menino de 5 anos frequentando todo dia uma garagem de ônibus na região de Patos de Minas, em Minas Gerais, jamais imaginaria que ele se tornaria um dos maiores empresários do país. Atualmente dono de cerca de 3 mil ônibus em sociedade com outros empresários, em 20 viações, Baltazar José de Souza teve sua vida desde a infância dedicada ao transporte por necessidade e paixão. Paixão porque era bem tratado na pequena garagem de ônibus que frequentava e ajudava a varrer, limpar peças e organizar papéis. Aos 8 meses perdeu o pai e a mãe transformou-se em chefe de família. Ele e os 4 irmãos se viram obrigados a pegar no pesado desde cedo. Além de frequentar a garagem, onde às vezes ganhava um troquinho ou uma ajuda, e às vezes nem um obrigado, Baltazar trabalhou de ajudante de caminhão no carregamento de carga aos 10 anos. Quando adolescente, vendeu arroz e outros produtos agrícolas, boa parte da produção plantada e colhida pela família, desde São Paulo até o Pará. Ele não pôde estudar por muito tempo e brincar era luxo. Na mente, porém, a certeza de que deveria ajudar a família e seu negócio teria de ser com transportes, dizia ele. Eu sentia na pele a dificuldade para ganhar cada centavo e não esbanjava dinheiro. Não comprava para mim nada além do que era necessário e guardava todo o pouquinho de dinheiro que sobrava. Ainda em Minas Gerais, Baltazar, com 13 anos, fazia de tudo na garagem de ônibus da antiga aviação São Cristóvão. Lá, teve a oportunidade de conhecer toda a rotina de uma empresa de transportes. Minha área de atuação era o país. Para mim, não tinha distância e dificuldade. Com 16 anos, em 1963, soube que uma empresa estava quebrada, a Cáceres. Decidi, então, arriscar todas as minhas economias e comprei aviação. Coincidentemente, chamada de São Cristóvão, o mesmo nome da empresa que eu frequentava com 5 anos de idade e que eu trabalhei na adolescência e aprendi um pouco de tudo sobre o setor, conta Baltazar. Os ônibus velhos faziam a linha Cáceres-Cuiabá. Foi a prova de fogo para Baltazar. Ele fala que nem dava para dizer que as condições das estradas eram ruins na época, porque praticamente nem estrada existia. Eu tinha de saber de mecânica, administração e direção. Tinha vezes que não dormia por 3 dias seguidos. As viagens eram demoradas e praticamente todos os veículos quebravam. A região centro-oeste do Brasil foi meu berço como empresário. A aviação São Cristóvão, que estava mal financeiramente, foi se recuperando e dando bons retornos a Baltazar. O segredo era ser pioneiro. Não tinha estrada, mas tinha gente morando. Íamos com os ônibus depois é que as estradas chegavam. As linhas de ônibus da São Cristóvão cresciam porque chegavam onde estava a demanda. O sucesso do primeiro empreendimento foi tão grande que o jovem empresário, 4 anos mais tarde, comprou 3 empresas em Brasília, também nas mesmas condições da São Cristóvão, mal das pernas ou das rodas. A
Alto Paraíso, Abrandão e a Corrente começaram a fazer parte dos negócios de Baltazar, que até então atuava sozinho no ramo. Na época, muitos iniciavam companhias de ônibus com um ou dois veículos, muitos caminhões adaptados. Os custos eram altos, o trabalho duro, e se o empresário não tivesse visão de futuro, quanto às novas linhas e novos carros quebrava. Por isso que dos pioneiros poucos restaram. Alto Paraíso tinha 40 ônibus. Sem exagero, só 10 funcionavam. Os outros 30 estavam quebrados, batidos e estragados. Muitos nem na garagem. Estavam espalhados pelo caminho porque nem condições de guinchar os ônibus Alto Paraíso tinha. A frota precisava ser renovada. Baltazar precisava de financiamento. Reuniu os 10 velhos ônibus da marca internacional que ainda rodavam na empresa, os fotografou e saiu em busca de alguém disposto a emprestar-lhe o dinheiro necessário. Era minha única garantia no financiamento, apesar de não estarem bem. Eles pegavam na primeira. Eram possantes e percorriam trajetos difíceis que eram uma beleza, mas se entrasse ar no motor, ninguém desempacava esses ônibus. Em São Paulo, através de conhecidos, Baltazar teve a oportunidade de conversar com o banqueiro Magalhães Pinto, dono do extinto Banco Nacional, no fim dos anos de 1970. Depois de muita insistência de exaltar os velhos ônibus, os únicos 10 que prestavam, Baltazar conseguiu a liberação do financiamento, mas jamais imaginou que ainda teria de passar por uma humilhação. Com a aprovação do crédito, o jovem franzino de 20 anos foi a uma concessionária da Mercedes-Benz comprar 10 ônibus novos. Foi horrível. Viram um moleque com um barbinha rala e nem me atenderam. Pedi para falar com o gerente e nada. Pedi para falar com algum vendedor e nada. Eles nem sequer procuraram saber o que eu queria. Foram 3 dias de tentativas na concessionária da capital paulista até que ele viu o dono da revendedora de ônibus saindo em seu carrão, o Mercedes, é claro, e o parou. Me coloquei na frente do carro e disse: "Olha, eu quero comprar um ônibus, tenho financiamento e uma pequena frota de garantia, mas ninguém me atende." Meio desconfiado, o proprietário da concessionária pediu que ele voltasse no dia seguinte. Às 8 da manhã, conforme combinado, estava na porta da concessionária, encontrou o dono, mostrou a foto com os ônibus velhos e convenceu a fechar negócio. Para minha alegria e para desmoralizar os gerentes que não me atenderam, tocou o telefone na concessionária, era o Magalhães Pinto ligando para a revendedora dizendo que meu financiamento estava certo sim. Representantes da concessionária foram até Brasília, viram meus ônibus e, por incrível que pareça, gostaram. Então aproveitei o negócio. Baltazar organizou o comboio com 10 novos Mercedes-Benz para o Alto Paraíso. Mais tarde comprou mais 10. Depois de tanta dificuldade, quando vi os ônibus novos perfilados, me emocionei. Vi que o preconceito em relação ao jovem empresário era grande, mas tinha vencido isso. Atualmente, Baltazar José de Souza é dono das seguintes empresas na região do ABC Paulista. É a OSA, empresa Alto Ônibus Santo André, Viação Ribeirão Pires, Empresa Urbana Santo André, Viação São Camilo, Viação Imigrantes, Viação Triângulo e Viação Riacho Grande.